Olá pessoal, passando aqui para falar um pouquinho para vocês sobre o ano de 2023, que foi de muita luta, mas gostei demais, foi maravilhoso. Agradecer também a todos meus inscritos que sempre estão aqui, fiéis, e desde o pequenininho até o adulto, que tem muito público de criança aqui no canal também. Sou muito grata a cada um de vocês. E também, gente, para desejar um feliz ano novo para todos vocês e família, e pedir a Jesus que nos ilumine que o ano de 2024 possa ser melhor do que o que foi esse que está findando. Então, gente, o que eu tenho a dizer é só gratidão a todos vocês. Muito grato, espero também que no ano de 2024 Vovó Maria possa estar aqui firme e forte. Com as receitinhas simples, mas que tem ajudado, por incrível que pareça, muitas pessoas. Então é isso, gente. Não sei falar bonito, não tenho muito o que falar, mas são os votos do canal da Vovó Maria e equipe para todos vocês, com muito amor e muita gratidão a todos vocês. Tchau, pessoal. Beijo e um feliz ano novo, cheio de muita paz.